pra mim. Buttercream é igual chantininho? Eu já expliquei isso algumas vezes, mas eu acho que vale a pena explicar de novo. Chantininho também é uma cobertura feita de chantilly industrializado e leite em pó, geralmente leite ninho, né? Por isso chantininho. Buttercream não tem nada a ver com chantininho. Buttercream, o de merengue suíço, que é o que eu uso, ele leva clara de ovo, açúcar e manteiga. É só isso. Não tem nada que seja muito industrializado. A manteiga de boa qualidade, ela só tem creme de leite na composição. Ele é, sim, um produto industrializado, só que ele é minimamente processado, porque só tem manteiga na composição. Então, eu acho que o buttercream, ele é muito mais suave do que o chantininho. O chantininho, ele leva o chantilly industrializado, que é feito de gordura hidrogenada, gordura vegetal. Leva o leite em pó, geralmente ninho, que também é um produto super industrializado. E, às vezes, algumas pessoas botam leite condensado. Então, em relação ao chantininho e buttercream, eu prefiro, óbvio, vou sempre defender o buttercream aqui, porque eu acho muito mais saboroso. Mas isso é uma questão pessoal.